Blackout!
tá bom? Parabéns aí por tudo aí, pelo o compromisso que vocês tiveram, pelo empenho que vocês tiveram no campo aí. Sem vocês fizeram... Exatamente. Sem vocês aqui, ó, nada disso teria sido importante. Obrigado de coração aí, obrigado Bill pela oportunidade, e é só comemorar. É isso aí, galera! Vamos rezar. Um, dois, três, vai, nossa instância! Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dá-nos, Senhor, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Agradece a presença e parabéns ao Pão Caseiro, o primeiro campeão da Copa Bola Preta. Pode falar.